trabalhando, Felipe Vizeu clareou pro chute, é gol! Gol! Hashtag Vizeu tá aí! Felipe Vizeu, número 9! Na área, boa bola pro Cafu, pra trás Vizeu! Deu confirmação ali, olha o cruzamento, olha o toque pro gol! Gol! Felipe Vizeu! O Cafu levantou a chance! Felipe Vizeu, mal tinha entrado na partida, arrancou da ponta pro meio, foi pra linha de fundo e deixou o Mancuejo na cara do gol. Só teve o trabalho de concluir. Uma bola, é gol! Richarlison! Gol! Vem o Brasil de novo, vem com o Vizeu, o Matheus Sávio tá passando, a enfiada de bola foi pro David Neres, subiu muito. A jogada é pelo meio, André Lofredo? A jogada foi bem efetuada com a participação do Felipe Vizeu. Tentou Felipe Vizeu, ficou com a sobra, fez a finta, cruzou de pé, canhoto, outra vez o desvio, Leão! Ele tá saindo bem o Richarlison. Vizeu recebeu na referência, fez o giro, caiu falta. Dentro, Paquetá, adiantou, colocou, o toque para trás, vem um chute direto, a bola bateu e tocou errado, mesmo assim sobrou, chegou o Vizeu, Richarlison já dentro da área, conseguiu passar pela marcação, evitou saída, Vizeu tocou em cima do goleiro, sobrou. Posição aí, ó, Alfredo, exatamente nesse pedaço. Agora sim vem o Vizeu, veio para jogada individual, ainda ele clareou para o chute, tentou. E ia tentar a finalização, e foi calçado. De novo a gente tá vendo aí a jogada. Alan pro Vizeu, parou, olhou, veio o chute cruzado, não. Boa bola do Douglas. Vizeu colocou pro pé esquerdo, bateu no meio do gol. Se livrou, tocou na frente pro Vizeu. Fez o cruzamento, Damião pegou mal. Toca pra ele, o
o Viseu só um pouquinho mais da área para buscar o jogo. E gira e já entra na área do Vitória. Mais um drible, bonito lance, rolou o Patrick. Primeiro com a jogadaça do Felipe Viseu, ó. Ele domina, bate para cima. Encara o Vitor Ramos, girou de um lado para o outro, passou, deu assistência, rolou para o Alan Patrick e o Diego Arena. Viu, dominou na grande área, vem o goleiro, foi driblado. Gol!
primeiros 30 minutos. Um lançamento que veio lá da defesa. O Vizeu teve calma, prendeu a bola na pressão ali que fazia o zagueiro Luiz. E aí na saída do goleiro ele deu um tapa, mandou a bola para dentro do gol. O Flamengo insistiu muito com os lançamentos longos e dessa vez deu certo. Saios! E o Flamengo tem um time do Palmeiras meio desarrumado. Bola metida do Matheus pro Felipe Vizeu. Lindo lance. Jogadaça do Felipe Vizeu. Arrumou, bateu, sabe, pintou. Cartões Caixa. Todo sonho merece ser. Luan, bonito giro. Bela bola do Luan no fundo pro Felipe Vizeu. Cafu fecha. Paquetá pede aqui na segunda trave. A bola é pra ele de primeira. Uma bela jogada que começou com o Luan. A bola para o Felipe Vizeu, a visão do centroavante, ergueu a cabeça, ó, e meteu aqui na segunda trave, de primeira, de pé direito, Lucas Paquetá jogou no cantinho direito, o braço pedindo lá do outro lado, ele meteu a bola no Felipe Vizeu, bolão para o Felipe, Thiago com a mão, Vizeu tá pedindo, bolão do João Pedro para o Michel, pintou, sobrou para o Felipe, gol! Michel, ele ganha a área, bate cruzado, o goleiro Diego faz o que pode, ela só... Ih, rapaz, ganhou, tem a chance o Felipe Vizeu, rolou pro Paquetá, limpou o goleiro e bateu pro gol! Pressionou, a zaga bobeou, o Igor perdeu o tempo da bola, perdeu o domínio e o Lucas Paquetá teve muita frieza, porque o goleiro Felipe cresceu. Ataque. Dominando o Cafu, lançamento pro Vizeu, bateu pro gol! Gol! Felipe Vizeu, do Flamengo! Esperou a chance do contra-ataque e o contra-ataque encaixou. O contra-ataque foi fulminante. Cafu, uma bola metida com precisão, com capricho, açucarada com o Felipe Vizeu. Não viu a sequência, o São Paulo, recuperação do time do Flamengo, lançamento por dentro, que aparece para jogar, já se manda o Flamengo. Vem a sobra para o Felipe Vizeu! Gol! Zaga do São Paulo, veio por dentro Felipe Vizeu, tá de frente, de pé esquerdo Felipe Vizeu! Gol! Aqui, vive da sobra, como diria Dada Maravilha, vive de resto, sobrou a bola pra ele, ele é camisa 9, ele é centroavante, ele é oportunista, erro mais uma vez na saída do São Paulo, por todos os anos pra você curtir, artilheiro é assim, meu amigo, Felipe.